Opa! Tudo bem? Eu mudei de falar, galera, com opa. Ah, ficou melhor Ficou assim. melhor, ficou melhor. É, a gente tá aqui pra fazer um convite. Na verdade, a gente É, sempre faz vamos um se convite. apresentar, É né? verdade, é verdade, é verdade. Eu sou Eric Clapton. Sou Rafael Campos. A gente é comediante, a gente também faz isso aqui para um quarto. E a gente veio fazer um convite pra vocês, que é... Fica ligadinho pra assistir o curta-metragem do Gustavo. É, o nome é Acelero Pucci, ele está concorrendo no festival da Escola Santa Catarina. Então é importante você assista, dá o teu like, dá o um comentário, só fazer aquela coisinha bonitinha, familiar, aquela coisa gostosa, porque eu acho que é muito importante a gente fomentar esse cenário audiovisual na região que parece que tá bombando. Tá chegando com tudo, Tá. 2016 é o ano. 2016 parece que é o ano do audiovisual em Caxias do Sul. Então apoie o seu amigo e um beijo.